lembro o canal, a gente tava com o auditório lotado aqui fora, foi super concorrido as fichas para participar do evento, e o pessoal parece que te vê atualmente como uma espécie de guru. Como é que tu lida com essa fama? Ninguém deve ter gurus, as pessoas devem ouvir as ideias minhas, dos outros, devem pensar, isso eu concordo, isso eu discordo, isso não tem nada a ver. As pessoas devem ouvir muitas pessoas, ler várias pessoas. Guru pressupõe alguém que orienta, ninguém deve orientar ninguém. Todas as pessoas devem inspirar as pessoas, devem ver a tese, a antítese, fazer sua própria síntese. A minha ideia é sempre dizer a todas as pessoas, tenham muita leitura, ouçam muitas pessoas, não tenham gurus, gurus são um atraso de vida. Intelectuais oferecem subsídios para você poder pensar, inclusive ao negar tudo o que eu disse, você estará pensando, esse é o grande objetivo.